Feito por Elas, o podcast que discute o protagonismo das mulheres no audiovisual. Oi, gente, eu sou Isabel Wittmann. Oi, eu sou Kel Gomes. E antes de a gente começar esse programa, nós queremos agradecer as nossas madrinhas maravilhosas, a Carolina Roncone, Letícia Santinon e Lorena Luz. Bom, vocês que nos ouvem sabem que nós somos um podcast independente e nós precisamos de toda a ajuda possível. Qualquer valor que você contribuir para o Feito por Elas, você já recebe a nossa newsletter quinzenal. Você pode colaborar com a gente no padrim.com.br/feitoporelas e no patreon.com/feitoporelas. Nós temos categorias de amadrinhamento de diversos valores, cada uma com contrapartidas diferentes para você. E você também nos ajuda muito compartilhando os nossos episódios nas suas redes sociais, se quiser ajudar a gente a chegar a mais ouvidos. Essencial. E o programa de hoje é um oferecimento do Telecine. Você pode assinar o streaming Telecine por 30 dias para testar de graça. Basta acessar o endereço www.telecine.com.br. E uma dica é procurar por lá as cinelists que reúnem filmes segundo um tema específico. Por exemplo, a cinelist Mulheres Fazem Cinema é uma das que a gente mais gosta aqui no Feito por Elas, porque tem uma boa variedade de filmes escritos, dirigidos ou protagonizados por mulheres. Para facilitar, a gente coloca o link da cinelist no post do nosso site. Então, confiram www.telecine.com.br, assinem e bons filmes! E esse mês o Telecine está com uma cinelist em parceria com o Cabiria, Mulheres e Audiovisual, que é um festival que é voltado justamente para a produção de audiovisual de mulheres e pessoas não binárias. O festival ele vai acontecer esse ano em formato online, né, entre os dias 18 e 29 de novembro. E a equipe do festival selecionou 15 filmes para uma cinelist do Cabiria. O nosso programa de hoje é sobre o filme A Despedida, que consta nessa lista, né? Mas não deixem de conferir a lista completa no site do Telecine. Inclusive porque vários desses filmes nós temos programas sobre eles ou críticas no site, então dá para fazer várias dobradinhas. E A Despedida é o segundo longa-metragem da diretora Lulu Wang. Ela vinha de uma sequência, né, de curtas-metragens, e aí o filme ele estreou no Festival de Sundance em janeiro de 2019 e teve um lançamento amplo nos Estados Unidos em 9 de agosto do ano passado. Depois de fazer sucesso em vários festivais, né, de passar por vários festivais. E ele teve uma recepção de público e de crítica muito boa, foi um dos filmes cotados para uma indicação do Oscar nesse ano, né, em 2020, o que não aconteceu. Apesar da capa da Natalie Portman, né, que tinha lá o nomezinho da Lulu Wang bordada, né. E antes da gente começar, eu quero só dizer que a gente não costuma destacar muito os homens aqui no podcast, mas eu descobri uns tempos atrás, né, até eu acho que foi por causa do grupo do Feito por Elas no Telegram, que a Lulu Wang namora com o Barry Jenkins, né, e melhor casal de Hollywood aí, né? Perfeito. Eu não sabia, maravilhoso. Pois é, então eu acho que eles não são assim muito, quer dizer, nas redes sociais deles, eles até postam as coisas deles, mas eu não costumo seguir famosos em Instagram, por exemplo. Então, eu acho que eles ficam mais, assim, low profile, né? Sei como é. E esse filme, A Despedida, ele mostra Billy, que é uma personagem interpretada pela Awkwafina, que é uma jovem cujos pais chineses se mudaram para os Estados Unidos quando ela era muito pequena. E aí agora, a Nainai dela, né, que é a vovó dela, tá com câncer terminal e a família optou por não contar pra vovó sobre a doença. E eles vão todos visitar ela com a desculpa do casamento do primo da Billy. Pois é, antes de qualquer coisa, já quero começar dizendo que a gente está gravando um podcast de um filme cuja narrativa nasceu primeiro em áudio. Então, gente, é isso, vamos exaltar o áudio. A Lulu Wang, ela narrou pela primeira vez essa sua história pessoal, foi em 2016, em um episódio do podcast This American Life. O episódio é chamado In Defense of Ignorance. Eu recomendo muito a escuta. Esse programa, ele também é transmitido numa rádio dos Estados Unidos e é da Serial Productions, que é uma pequena empresa que também é responsável pelo famosíssimo podcast Serial. Eu acho que quem acompanha podcast já deve ter ouvido falar sobre o Serial, né? De tão boas as produções dessa turma, tem gerado outras séries e filmes, não foi só com A Despedida, né? E recentemente, inclusive, foram adquiridos pelo The New York Times.
Então, nessa questão aí de podcast narrativa, eu achei interessante, assim, de se pensar, né, essa transposição, né, essa adaptação para o cinema. Sim, nossa, eu não sabia que eles tinham sido adquiridos pelo New York Times. Bem interessante isso, pensar aqui no Brasil, né, que nós temos o Projeto Humanos Casa Evandro, que tá virando minissérie pela Globo, acho que é a Globoplay, né? E agora, recentemente, o Praia dos Ossos também teve os direitos adquiridos, eu não me recordo agora quem que vai ser o responsável pela adaptação. Então, agora tá chegando esse fenômeno no Brasil, né, de podcasts narrativos que vão ser transpostos pro audiovisual também, né? Massa. Podcast que vira cinema ou TV. Eu li numa entrevista dela que foi uma decisão estratégica também fazer o podcast, né? Porque como a vida imita a arte, né? Ela sentiu que nem a realidade estadunidense entendia a proposta que ela queria fazer do filme e nem a chinesa. Essa coisa de tu tá ali num meio do campo, assim, né? E aí ela disse que os investidores dos Estados Unidos queriam que pela sinopse do filme fosse uma comédia de erros, uma comédia bem rasgada. Essa coisa de, ai, vamos passar a perna na vovó, sabe? E pros então, meio bizarro, né? Nada a ver. E pros chineses, eles achavam que tinha que ter mais da cultura dos Estados Unidos no filme. Ela comentou, inclusive, que eles achavam que tinha que ter algum homem americano também como personagem principal. E, enfim, o que mostra, assim, que é uma proposta que capta a própria Lulu Wang, né? Que é quem a Billy representa. A Billy, de certa forma, é uma representação da Lulu Wang. E essa coisa de ficar dividida entre as duas culturas, né? Então, eu acho que isso é muito representativo mesmo desse aspecto. E aí, eu queria te perguntar, Kel, o que tu achasse desse aspecto justamente meio biográfico do filme no geral? Nossa, eu gosto demais, assim. Pra mim, é um dos melhores filmes do ano. E considerando aí ano 2019, 2020, né? Porque chegou aqui pra gente em 2020. E esse ano nunca acaba, né? Então. É, exatamente. E assim, chama a atenção principalmente como ela lida com essa especificidade cultural, né? Abordando as diferenças de visões de mundo, dos costumes. Mas ao mesmo tempo fala muito diretamente com a gente. Ainda que a maior parte da língua do filme seja em mandarim. Eu acho que é bem pelo humano ali que ele comunica, né? Faz essas pontes e também evidencia como que existe esse não lugar da pessoa estrangeira, da imigrante. Uhum. É, no caso, principalmente a personagem da Awkwafina, igual você falou, a Billy. Não à toa, na maior parte do tempo, ela usa roupas cinzas. Aí eu fico pensando nessa questão mesmo, dessa zona cinzenta, né? Do que não é nem uma coisa nem outra totalmente. Esse sentimento de que a gente está longe das raízes, inclusive o chinês dela é uma língua que ela fala, mas tem muitas dificuldades. É, a gente se identifica até com ela nesse processo, né, de não entender o que está sendo dito. E que também ela não pertence completamente ao lugar onde vive, que é os Estados Unidos. Por mais que ela já esteja incorporada a essa vida estadunidense, a rotina, você vê que ela é uma, né, uma jovem ali que está nesse caminho de tentar a independência e tudo mais, mas ela também não pertence completamente à América, né? O filme é também sobre esse retorno às origens. E falando sobre isso, Isa, você acha que em uma escala diferente, claro, é um sentimento parecido para nós, né? Já que a gente saiu das nossas cidades natais há tanto tempo e a gente vive em contextos completamente diferentes desde então. É, no meu caso, eu ainda estou no mesmo estado, mesmo em Minas Gerais, certos costumes ainda continuam, apesar de estar na capital e ter saído do interior. Eu me sinto e sou de BH, mas tem sempre aquilo muito específico de Malacacheta, que é a minha cidade, que eu carrego comigo e hoje eu aceito isso bem. Antes eu meio que negava, achava que, sabe, era como se eu tivesse deixado pra trás, mas hoje eu entendo que não, faz parte de mim, assim. O que você acha disso? Ai, cara, que bom que tu perguntou isso, porque eu ia mesmo falar disso, assim, porque filmes que abordam migração sempre mexem comigo. E eu lembro sempre daquele filme O Nome de Família, da Mira Nair, que a gente fez no programa também, né? Porque foi um filme que na época também mexeu muito comigo, essa coisa da família que migra da Índia para os Estados Unidos, e aí a primeira geração, os pais, têm toda uma expectativa em relação a que os filhos possam ter uma vida melhor, e os filhos já têm esse problema de já não serem indianos, mas não serem suficientemente estadunidenses, né? Que é muito, muito essa questão, né? E aí, que também é o que acontece aqui.
aqui, né, com a Billie. E aí eu fico pensando também que isso tem a ver com o fato de serem corpos racializados, né, porque os estadunidenses têm esse problema, bom, Brasil também, né, mas enfim, falando do contexto do filme, que é Estados Unidos, né, tem essa coisa de que, e se bem que isso também realmente também acontece no Brasil, que é o fato de que pessoas que são vistas como racializadas, elas são sempre questionadas de onde você é, né, como se ela não fosse nascida naquele lugar, né, ela teria que vir de outro lugar. Então aí, no caso, em ambos os casos, pessoas asiáticas, tanto no Nome de Família quanto A Despedida. Mas assim, pra mim, eu tenho muito essa sensação de não pertencimento também, né, e aí eu vou entrar em algumas questões pessoais, assim, que eu fiquei fazendo paralelos com o filme enquanto revia ele, com a minha própria trajetória. E essa semana, por coincidência, no grupo de leitura do Feito por Elas, a gente terminou de ler o Pessoas Normais, da Sally Rooney, que são protagonistas jovens que saem do interior da Irlanda para estudar em Dublin. E aí tem uma hora que o protagonista, ele fala de como ele não se encaixa mais na cidadezinha de onde eles são, que ele não pode voltar pra lá, né, porque todo mundo já mudou, tudo já mudou, né, e ao mesmo tempo ele não se enxerga naquela vida que ele tem em Dublin, principalmente porque ele tá no meio de pessoas muito privilegiadas financeiramente, enfim, um contexto específico da história, né. E pra mim teve muito isso, assim, porque a gente não pertence mais ao lugar da gente, ao lugar da onde a gente saiu, né? Mas também sempre tem essa coisa de não necessariamente pertencer a onde a gente tá, né? Então, a Blumenau da minha adolescência não existe mais, né? Não tem como eu voltar no tempo pra estar naquele lugar. E aí tu falou que hoje tu tá fazendo meio que as pazes, assim, com uma lacacheta, né? E pra mim é meio que o contrário, assim, porque, bom, pra quem acompanha as notícias, pouca coisa de bons sai quando a cidade de Blumenau é mencionada, né? Então, enfim, eu falei um pouco sobre isso no nosso programa sobre a Leni Riefenstahl, de que forma que crescer em Blumenau também me marcou muito por essa presença constante e assombrosa de um nazismo que nunca deixou de existir, né? E é isso basicamente que a gente tem de notícias de Blumenau. Então, pra mim, é justamente o contrário. Eu não tenho como fazer as pazes com Blumenau. Eu cada vez mais sinto que Blumenau me repele, sabe? Que é um lugar realmente que eu não pertenço lá, sabe? Então, é isso, assim. E eu li a Lulu Wang numa entrevista pro The Guardian, e ela falou assim: toda vez que eu volto, no caso ela tá falando da China, né? É um lugar completamente diferente. Todas as coisas que eu conhecia se foram. E isso tem a ver com o comentário da Billie quando ela chega lá, né? E ela fala que a avó dela morava numa casa com um jardim, que ela lembra dos insetos que tinha no jardim, né? E agora, o filme ele mostra a Billie olhando pela janela do carro e vários prédios em construção com aquelas gruas na paisagem da cidade. E a avó dela mora agora num conjunto habitacional que substituiu as lembranças de infância dela, né? Então, pra mim é bem isso, assim. Eu quando vou pra Blumenau, eu fico vendo prédios que não estavam lá, ruas que não existiam. Eu sempre acho tudo muito estranho, até porque, assim, eu fico anos sem ir, né? Eu geralmente vou a cada 2 anos, mais ou menos, pra lá. Então, são sempre mudanças grandes, né? Um espaço de tempo grande. E, assim, eu passei por muitos lugares, né? Eu não gostei tanto de morar em Floripa, eu gostei de morar em Manaus, eu amo morar em São Paulo, mas eu sinto que, assim, meu lar são as quatro paredes ao meu redor e não a cidade em si. Então, esse lar, ele pode estar em qualquer lugar, na verdade. Essa reflexão de sair da sua cidade, né, pra mim é algo que sempre me pega, me marcou muito, porque pra mim isso aconteceu nesse momento de crescimento, né? Quando a gente tá crescendo, virando gente, assim, né? E aí, eu acho curioso que isso sempre também acaba espirrando pros meus textos, né? Então, assim, quando eu escrevi a crítica sobre o Lady Bird, da Greta Gerwig, né, eu escrevi assim: o ano é 2002, em uma casa na periferia de uma monótona cidade de interior, uma jovem de 17 anos discute com sua mãe sobre seus planos para o futuro, ou a falta deles. Quer cursar uma universidade, quer ir para algum lugar onde as coisas são feitas e acontecem, quer respirar arte. As discussões são constantes e seu pai vem com calma e lhe diz: não liga, você sabe como sua mãe tem ideias fortes. Isso é Lady Bird, mas também é minha vida. As mesmas datas, as mesmas idades, tudo. Tipo, eu achei muita coincidência, de verdade.
Não, principalmente porque envolve data também, né? Sim, sim. E no ano seguinte, com muitas negociações, saí do interior para fazer minha faculdade. Minha mãe chorou na despedida e disse que era minha hora de sair do ninho, porque a gente cria os filhos pra vida. E pra lá nunca mais voltei. Mas essa é uma outra história. Então, assim, eu acabo me projetando muito nessas histórias, né? De saída de casa ou de mudança de endereço, né? E aí também, ainda pegando essa vibe Saoirse Ronan aí, né? No filme Brooklyn, do John Crowley, na minha crítica eu escrevi assim: um lar é mais uma sensação do que algo físico. Uma casa pode ser um lar, mas é possível ter um lar sem ter uma casa. Estou na minha sexta morada em 13 anos e aprendi a lidar com as mudanças. No início você leva a sua vida em algumas caixas, mas com o tempo começa a perceber que não depende do conteúdo delas. Chega um momento em que você se dá conta que não tem mais raízes, e no começo isso é uma constatação triste, até que percebe que assim está livre para viver plenamente onde quer que estiver. E eu acho que hoje eu sou assim, sabe? Essa pessoa que não tem raízes, assim. E é às vezes meio complicado de lidar com isso, né? Porque a gente tem certas bagagens, né? Não sei se isso é possível de verdade, né? Porque, que nem tu falou, a gente sempre carrega um pouco o lugar de onde a gente veio. A gente tem uma herança, né? Acho que a gente fica dividida entre o presente e o passado, de certa forma, como a Billie, né? Também no filme, né? Mas, pra mim, são muitos anos na estrada, né? Então, não teria como eu ter essa forma de apego. E ainda mais com essa situação de Blumenau, enfim. E, pra mim, isso não é nem triste, nem infeliz. É algo neutro, assim. Depende da maneira como eu lido com isso, assim. Mas é por isso também que esse tipo de filme, esse tipo de narrativa sobre imigração me afeta tanto, porque faz anos, né? Tipo, foi 2003 que eu me mudei de cidade pela primeira vez. E todo esse processo, pra mim, é muito reflexivo ainda. Tipo, eu ainda fico pensando em onde eu vou morar, qual vai ser a próxima etapa, porque eu vivo uma vida em que eu não tenho como me fixar ainda em nenhum lugar, né? Já morei em 3 regiões do Brasil, gostaria de morar em uma quarta. Mas vamos ver aí. Enfim, vamos voltar pro filme. Olha, a Saoirse Ronan, Ronan é ótimo. Saoirse Ronan com certeza seria a atriz do seu filme. Caso você venha escrever algum, é ela que você tem que contratar, beleza? mas assim, eu super acho legal, assim, essa reflexão, sabe, sobre essas questões, assim, o quanto que a gente tem, né, o quanto que da infância nos constitui, o quanto que é das nossas mudanças, enfim, essa coisa que a gente vai carregando, assim, e ao longo do tempo. E eu acredito que mesmo sem o apego, que eu também nunca tive, eu costumo até brincar, que eu já nasci querendo me mudar de Malaca, que eu nunca me senti, assim, alguém de Malaca, nunca quis ficar lá de fato, né, desde muito pequeno, que era muito, muito estranho. Mas eu acho que as raízes, elas tendem a se manifestar de alguma forma ou de outra. Mesmo que inconscientemente, eu acho que a gente não perde uma certa conexão inicial, sabe? Ainda mais se foi um lugar no qual você passou a infância. Porque eu acho que são coisas mesmo, assim, que ajudam a construir a nossa, né, a nossa vivência, a nossa personalidade, de formas até inconscientes mesmo. Sei lá, talvez se manifeste num jeito que você borda, num jeito que você, sei lá, estuda, lê, o que você curte. Eu acho que até no que te repele, né, como você falou mesmo, essa questão dessa cultura nazista muito forte, que isso te repele, sabe? Eu acho que até no que te repele tem a ver, assim, com essa relação que vem dali, né, da infância, que você nunca se sentiu pertencente e que, bom, outras pessoas também ali naquele contexto provavelmente não sentem também. Sim. Né, não são apenas os nazis que ali existem. É, porque a gente acaba também criando uma imagem homogênea de um lugar, né? Exato. E obviamente que não é assim, né? Exato. E assim, pra você ter essa repelência, sabe, existiram alguns elementos que te fizeram sentir isso. E esses elementos estavam lá, de alguma forma. Uhum. Então, eu fico pensando muito assim, o quanto que isso é complexo.
mas ao mesmo tempo bonito, assim, porque é exatamente isso, como que se constrói um indivíduo, né, de muita coisa, e algo que eu fico pensando sobre o filme, assim, que tem muito do simbolismo ali daquele pássaro, sabe, que aparece pra Billie, porque primeiro Sim. aparece em Nova York, aí depois ele aparece de novo na cidade chinesa, que agora eu me esqueci o nome, eu sei que é mais no norte da China, né, que ela vai. E aí é o mesmo passarinho praticamente, assim, porque é igualzinho, assim. E aí depois quando ela dá aquele grito do Tai Chi no final, né, o Ha, já de volta aos Estados Unidos, e aí você tem na montagem ali os pássaros da China que voam, assim, como se o grito dela estivesse interferindo naquele voo, assim. E aí, de certa forma, pra mim é como se mostrasse essa conexão que vai pra além do físico e do geográfico. Coisas que não dá pra explicar mesmo, que é, né, pra além dessa questão da materialidade, enfim, da explicação formal que a gente consegue acessar. E aproveitando que a gente assistiu a Awkwafina, eu acho o trabalho dela maravilhoso, adoro ela no filme, acho que tá, assim, tá perfeita. E eu gosto de todo o elenco também, de como para cada personagem há um enfrentamento diferente, né? Uma relação diferente com a Nai Nai. Isso é muito bem explorado. E não é fácil, né? Porque é um grupo, assim. Especialmente porque todos precisam passar essa dualidade de sentimentos. A família está a performar que tudo tá bem. Constroem aquela farsa que é o casamento. Inclusive, as cenas do casamento eu acho ótimas, porque evidenciam muito essa coisa do teatral, né, de como eles estão ali, de fato, performando mesmo, assim. E é essa coisa da dualidade, né, porque ali tem que mostrar que tá em uma festa, mas na verdade tá em uma despedida. E aí o casamento seria algo só de felicidade, de futuro, um início de uma vida, mas por trás tá carregando é uma dor. A despedida da matriarca, o passado que vem à tona e a finitude. E a gente se torna praticamente parte da família também, isso eu acho que é, sabe, algo que o filme constrói muito bem. Eu rio e choro junto dos personagens sempre, até porque essa ligação forte com a avó é algo que me identifico muito, assim como essa tristeza de estar longe, de passar pouco tempo com ela. E mesmo em relação à questão do costume de não contar sobre o diagnóstico de uma doença terminal, eu acho que o filme constrói muito bem essa trajetória pra gente que assiste, porque se a princípio você começa estranhando isso, resistindo à ideia, achando, né, esquisito, já que não faz parte da nossa cultura, aos poucos você vai compreendendo e chega até a achar bonito, assim, chega até, sei lá, querer, sabe, querer também fazer algo assim, não sei. É isso que aconteceu comigo, pelo menos. No início eu achei uma decisão errada, porque parte disso é muito como a Billie também se relaciona, né, com essa história, assim, com o que ela tem que fazer. E é junto dela mesmo que a gente vai tendo essas nuances, vai percebendo aos poucos, ela que nos guia. Mas, assim, eu achava no início que era muito errado, porque você tá mentindo descaradamente pra pessoa sobre algo que tem a ver especialmente com ela, né, com a vida dela, com o modo que as coisas vão acontecer dali em diante, assim. Eu tive muita resistência e aos poucos eu fui entendendo, eu fui compreendendo esse cuidado, esse respeito e o amor que essa mentira do bem significava. Especialmente quando o tio dela fala pra ela: olha, no Ocidente a vida de uma pessoa pertence só a ela. No Oriente é diferente, a vida de uma pessoa faz parte de um todo. É a família, é a sociedade. E isso não tá só no discurso, né? Você quer contar, você, Billie, quer contar porque tem medo da responsabilidade, do fardo. E se contar, não precisa se sentir culpada. Meio que, né, você já tá tirando esse fardo de si. Mas aqui, no Oriente, a gente entende que é nosso dever carregar esse fardo emocional pra ela. Nossa, eu achei essa explicação, essa visão de mundo e de despedida e de luta, assim, bonita demais. E aí esse conflito todo de certo e errado se esvai, porque não tem a ver com isso, não tem a ver com verdade e mentira, mas com esse amor e um cuidado mesmo, acima de tudo. Além de uma conexão maior entre mente, corpo e espírito, porque você acredita que se você não conta sobre a doença, a pessoa pode seguir mais forte. Porque ela não tem essa informação, né? É muito para trabalhar o psicológico. Eu pensei agora, enquanto tu estava falando, justamente no título do episódio do podcast,
que a Lulu Wang fez, que é In Defense of Ignorance, que é tipo, em defesa da ignorância do desconhecimento, né? Que é isso, né? Tipo, provavelmente ela também deve ter passado por esse questionamento, mas deve ter pensado que, dado esse contexto familiar, cultural e tudo mais, né? O desconhecimento da avó dela em relação à própria doença é realmente a melhor saída. Sim. E agora, na revisita ao filme, eu reparei como, em todas as relações, o filme tá mostrando outras mentiras, pequenas e cotidianas, que cada um conta ao outro, e é tido como normal. Por exemplo, nas primeiras cenas do filme já, o primeiro diálogo que mostra, né, entre a Nainá e a Billy. Nainá numa sala de espera de uma clínica, na China, e a Billy andando pelas ruas de Nova York. Elas mentem uma pra outra várias vezes, assim. Pequenas mentirinhas. Ah, você tá usando gorro? Tô, não tá coisa nenhuma. Ah, onde é que você tá? Porque a Billy escuta lá um som estranho, que é o som da sala de espera. E a Nainá vai, ah, tô na casa da sua tia-avó. Mentira, tá nada, sabe? Então elas ficam mentindo uma pra outra o tempo todo, assim. São pequenas mentirinhas, mas você percebe que são mentiras com o intuito de não preocupar a outra. De não passar exatamente essa coisa do fardo pra outra, né? Meio que é uma proteção. E também na conversa com o pai, quando a Billy, né, é perguntada se tá com problema de grana, e ela prontamente disfarça e diz que tá tudo bem, que, né, não tem problema nenhum, e várias outras situações ali ao longo do filme. Eu achei isso bem interessante observar nos diálogos, inclusive porque são coisas que nós fazemos, eu acho que praticamente assim... O tempo todo mesmo, no dia a dia, assim. Às vezes a gente nem percebe, né? Exatamente nesses momentos, assim, em que você também ou quer preservar o outro, ou quer se autopreservar. Tem sempre essa questão do cuidado. E tu tinhas mencionado a atuação da Awkwafina, né, Kel? E eu acho que a gente tem que frisar também a versatilidade dela, né? Porque os outros papéis mais conhecidos dela, ela trabalha com humor, né? Então, ela tem essa pegada cômica no Oito Mulheres e um Segredo, no Podres de Ricos, né? E eu acho que até a carreira dela, ela começou como humorista, né? E aí, agora, ela tá nesse filme, assim, super minimalista, super contida, adequada ali ao tipo de narrativa que tá se desenrolando, né? Então, fiquei surpresa, assim, com a forma como ela interpreta nesse filme, assim, que é bem minimalista mesmo. E eu também chorei muito nas duas vezes que eu vi o filme, assim, não tem como. Acho que não se emocionar, assim, com as relações que estão sendo apresentadas ali, né? E essa explicação do tio... Que tu mencionou, né, também dá outra perspectiva mesmo pra questão da mentira, né, a gente vê que toda relação ali, como tu falou, tem uma mentirinha, mas é pelo bem dos outros, né, e a fala final da vovó, né, estou bem, por que eu mentiria, né? Então, se ela já estava ocultando da Billy que ela estava indo no médico, e embora ela questione e tenha até as vitaminas que o tio trouxe do Japão e que na verdade são remédios, né? Eu também fico pensando nisso, se de certa forma ela também desconfia da doença, mas vai levando, sabe? E eu acho que tem um afeto muito grande que é posto ali nessa narrativa, e a gente vê isso nos pequenos gestos, nas pequenas interações, a gente vê isso na reverência que é colocada ali aos antepassados, a quem já faleceu, quando eles falam de contratar as carpideiras para chorar pelos que já morreram, e também vê na forma como cada um se interessa pelo outro, e aí até a mãe da Billy, que tem umas desavenças ali com a Nainá, ela no final, quando elas vão embora, ela chora, então tem uma sensação que é despertada ali pelo senso de proximidade da despedida, que dá título ao filme. E quando a Nainá dá um dinheirinho ali pra Billy e fala pra não gastar com coisas práticas como o aluguel, mas pra comprar algo bonito pra ela. Isso é muito bonito, que é um gesto pequeno e é muito coisa de vó. Total. Minha avó sempre... E o envelopinho. Até o envelopinho, gente. Toda avó tem os envelopinhos pra te entregar o dinheirinho. O dinheirinho. Eu acho isso muito fofo, muito fofo. E infelizmente eu não consigo não pagar contas toda vez. Às vezes eu consigo comprar alguma coisa bonitinha mesmo, mas às vezes vai pelo menos uma parte do dinheiro vai pra pagar boletos. É dó. É complicado. E elas sabem disso, né? Por isso que a gente faz a mentirinha do bem, fala, nossa, vó, só gastei com coisa bonita. Só comprei
roupas, comprei coisinhas legais. E aí eu acho que a gente também tem que exaltar a atriz, né, que interpreta a Nai Nai, porque ela é muito boa, que é, eu não sei se eu vou pronunciar correto, mas é Chiu Zhen Zhao. Eu achei uma atriz sensacional. A cena do abraço longo que a Billy dá no final na Nai Nai, pra mim, me parte o coração, porque é bem assim, né, a gente sempre tenta levar as nossas avós com a gente, o abraço nunca termina, né, pra tentar fazer isso, então elas ficam ali por um tempo incalculável ali querendo prolongar ao máximo aquele momento de união. Nessa revisão em específico, o filme ele me pegou mais ainda, porque, como eu falei, eu vou de dois em dois anos pra Santa Catarina, e eu ia em junho agora de 2020, né, e eu não fui por causa do micróbio maldito, né, da pandemia, né, e a minha oma, ela faleceu agora em setembro, e ela tinha 93 anos, ela não tinha nenhum problema de saúde, era só a idade mesmo, né, que chega, né, e era isso, assim, cada vez que eu visitava ela, era essa vontade de guardar ela pra sempre, né, e eu teria visto ela esse ano, e acabei que a última vez que eu vi ela foi em 2018, então. E enfim, esse ano tá sendo um ano muito louco em vários aspectos pra gente, né? Porque nada tá normal, né? Mesmo pra quem não tá mais fazendo a quarentena em casa, mas mesmo na rua as coisas não voltaram a uma normalidade, né? E aí, dentro da forma como esse ano as coisas estão acontecendo, não tem espaço para despedida, justamente. Não tem espaço para lidar com o luto. Fica nesse distanciamento, né? Eu acho que o filme ele também toca indiretamente nesse assunto, que é como que é difícil a gente crescer. Porque tanto a Billy quanto nós duas, a gente tem mais de 30 anos. E aí a gente passa a ser os adultos, né? E os pais, eles se tornam idosos e os avós, mais ainda. E a gente tem que lidar com essas mudanças de relação, a forma como a gente lida com agora duas gerações de pessoas idosas na família. E essa possibilidade de perda para quem ainda tem os avós, que, enfim, se aproxima, né? E a gente tem que negociar isso, assim, né? Com a gente mesmo e, enfim, como lidar com isso, né? E ai, ai, é triste. E eu acho que eu tinha visto na época do Oscar que parece que a Nai Nai real descobriu que ela tinha câncer justamente por causa da repercussão do filme. E aí o filme ele termina dizendo que depois de 6 anos do diagnóstico ela ainda tá viva, né? Então é isso aí, Nai Nai, siga em frente. Firme e forte. Eu acho essa expressão oma tão bonita e afetuosa quanto Nai Nai. Sempre que você fala, eu, sabe, fico... Ai. Corações. Uhum. A minha expressão é voinha. Ah, sim. Mas eu tenho uma oma. Tinha, né, no caso agora. Uma oma e tenho uma avó, né? Então eu tenho oma e opa e vó e vô. E nossa, Isa, isso que você fala de não haver espaço para despedidas e luto é o que eu fico pensando às vezes nessa pandemia, assim. É muito triste e veio muito bruscamente, né? Uhum. É, a questão da morte não é uma questão nada fácil, assim, principalmente para nossa cultura ocidental aqui. E, não sei, de repente as coisas ficaram ainda piores e a gente tem que aprender a lidar com isso nesse processo, assim. Tá muito intenso, muito louco. Uhum. E essa morte que ronda mesmo, porque é uma ameaça de morte, né? Essa coisa da contaminação, de um vírus, enfim, é uma possibilidade de doença e de morte que ronda. Não tem como isso não causar algum tipo de ansiedade, não causar algum tipo, sei lá, de processo, sabe, muito ruim, assim. Mas crescer e lidar com as distâncias e perdas é uma coisa que, como você falou, a gente tem que aprender. E nada te prepara pra isso, só vivendo e processando no caminho mesmo. Eu li isso sobre a Nai Nai também, a Nai Nai real, e eu fiquei tipo, nus, que doido, imagina. Vendo o filme, sabe? Já deve ser muito louco, né? Você ver um filme assim, tão pessoal, né? E outra coisa também é que a tia-avó da Lulu Wang é a personagem que cuida da Nai Nai no filme. A irmã, né? A irmã dela. A Hong Lu. E aí eu fico, cara, muito louco, assim. E é muito bonito também, porque, veja bem, é uma família específica, né? Com seus costumes específicos, com as suas coisas muito próprias. E que, assim, a gente tá vendo o quanto que a gente é parecido, né? O quanto
que a gente, sei lá, poderia, sabe, se abraçar e chorar as pitangas todos juntos. E voltando ao que eu tinha falado sobre as coisas que a gente faz no dia a dia, né, que são cotidianas. Nossa, que direção primorosa e atenciosa do cotidiano, né? Dessas coisas simples, do encontro familiar, sem perder de vista aqueles conflitos, aquelas tensõezinhas chatas, que parece que nunca se resolvem, aquela coisa linda, ter aquela cena no jantar ali, né, das mães que estão ali falando de cada um dos seus filhos, assim, meio que cada um defendendo seu filho. Foi uma tensão aquilo ali. E ao mesmo tempo, né, dando igual atenção ao que é banal, assim, que também faz parte. Essa naturalidade, essa honestidade e atenção aos detalhes de vida e relações acrescenta muita diversidade. E afinal, cenas de almoço e de jantar de pessoas brancas e ocidentais a gente vê aos montes. E muitas vezes nem tão bem filmadas como a Lulu Vem faz aqui. E como sempre repetimos no Feito por Elas, a tela grande é para todos, assim, é sempre muito bom quando a gente vê essa diversidade aparecendo, né, tendo visibilidade. E achei interessante também os agrupamentos no filme. A Billie em Nova York, por mais que ela se misture aos outros pedestres ali da cidade, você vê ela sempre só, né, ela tá caminhando só. Enquanto que na China, a maior parte das cenas ela tá em conjunto com os familiares. Eu acho importante como essa é uma representação de uma identidade que se forma tanto pelo individual, pela diferença, quanto pelo pertencimento a um grupo. Essa questão do individual e do coletivo ali, que permeia a história toda e que é constitutivo da gente, assim. Também acho interessante a proporção em tela que os espaços ocupam, que faz um retrato das pessoas e da família, considerando sempre o lugar onde estão, assim, como parte essencial disso, como parte que completa isso, digamos. Tem os close-ups, mas são momentos muito específicos e é mais da subjetividade emocional mesmo, assim. Eu lembro muito de quando, na despedida mesmo, né, quando a Billie tá dentro do carro, esse é um close-up. Tem também o close-up no rosto do primo dela, ou que vai casar. E aí tem um close-up bem quando ele tá chorando, né, no casamento, assim, que ele não consegue mais conter. Então é bem quando tá nessa pegada mais forte do emocional mesmo. Essas cenas dela andando na cidade eu também acho ótimas, porque eu acho que realmente elas funcionam pra ressaltar esse senso de ela ser só mais um indivíduo nesse mar de gente, né? Porque ela tá em Nova York, e aí essa coisa, né, de morar em uma cidade grande, em que tantas vezes a pessoa tá ali andando na rua, andando no transporte, enfim, com várias outras pessoas que estão ao redor dela, que também estão vivendo uma vida ali, indo pra algum lugar, fazendo alguma coisa, e a gente nunca sabe, né, quem são essas pessoas, né, e o filme acaba usando isso também pra explorar isso mutuamente até, de certa forma. As pessoas não sabem quem são ela não sabe quem são as pessoas, são todos indivíduos realmente em um mar de gente. Exatamente. E uma outra cena que eu destaco também é a cena do cemitério, porque é muito divertida. Ao mesmo tempo que tá mostrando um ritual, assim, e que tá falando de morte, essa, né, essa construção, assim, tão leve, de algo que, na verdade, tem seu peso, eu acho muito bacana. E eu achei maravilhoso o conceito das oferendas pra alguém que já se foi, mas que a família continua alimentando, levando objetos que gosta, até cigarro, caixa de iPhone. E essa coisa do cigarro também é uma outra mentirinha cotidiana aí, né? Porque eles contam, né, que o avô disse pra Nainai que tinha parado de fumar antes de morrer, mas não tinha. Então ainda teve isso. E ela também, depois a gente fica sabendo, né, que ela também mentiu pra ele, né, sobre a doença dele, assim como mentem pra ela. Então acho que isso também no filme é interessante, porque não fica exatamente claro se a Nainai, ela tá desconfiando, sabe? Ela pode muito bem estar desconfiando, igual você falou da doença, assim. Isso é algo legal do filme também. Mas, assim, ali nesse jogo, né, entre você mente daqui, você mente dali, eles estão construindo esse afeto, né? Estão construindo essa despedida de uma maneira muito bonita. Isso que é legal. E essa cena do cemitério, ela também, a Nainai também é uma guia ali, né? E ela tá guiando o ritual, tá ensinando como se faz, ensinando outras gerações, inclusive, porque tem até uma criança, né? O Bao. E é muito sobre a importância dela para essas conexões ancestrais. E daí eu fico me perguntando, com a partida dela, será que essa família voltará àquela cidade?
Bom, não tem como a gente responder isso, né? Mas muito provavelmente não, porque ela é essa conexão principal, né? É, porque pensando assim, né, que a Billy e os pais já estão nos Estados Unidos e o primo e os tios estão no Japão, né? Pois é. Então, é isso. E a própria irmã dela, que cuida dela, disse que tá ali cuidando dela, mas que o dia que ela partir, ela vai voltar pra cidade dela, porque na verdade ela é casada, deixou o marido sozinho. Revelação. Vai ter uma revelação quando ela fala isso. E, cara, você sente o tanto que ela tá com saudade desse marido também, né? Porque ela tá conversando com alguém, essa pessoa pergunta pra ela, ai, você tá bem com isso? Ela, não, tô bem sim. Mas ela dá aquela suspirada. Então, você sente ali que ela também tem essa, né, essa outra, uma outra vida ali que a espera, de certa forma. É. E selo Faustina? E selo Faustina? A gente tem, a cachorrinha, a Ellen, cantarolando no colo da tia avó. Ô, gente, adorei aquilo, porque eu, de vez em quando, eu tento fazer isso com os meus cães. Quando eu fico, eu tento fazer eles uivarem, assim. E aí eles ficam me seguindo mesmo, sabe? Tipo, no canto, assim. E aí eu achei muito bonitinho a Ellen fazendo. É muito engraçada ela, eu adorei também. É. E a Estefânia não tá participando dessa gravação, mas ela mandou alguns recadinhos aqui, ela pediu pra dizer que ela também amou o filme, e que a Ellen, sim, passa no selo Faustina, né? Então, estamos aqui atestadas pela criadora do selo Faustina, né? Só pra recordar quem tá ouvindo pela primeira vez, ou quem chegou agora no podcast, não sei, o selo Faustina foi um selo criado pela Estefânia pra premiar, pra atestar a representatividade animal mal nos filmes. Então, o filme, ele precisa ter pelo menos um animal que tenha um nome e tenha uma participação ativa, né, na trama. Não seja só, sei lá, um cachorrinho que tá passando ali, sei lá, né? Ele tem que ter uma participação na história. E aí ela ainda comentou, né, que mesmo que ela só aparece uma vez, é um dos raros momentos do filme também que tá todo mundo rindo junto, né? Então tem essa coisa da leveza que a Ellen traz também, né? E ela também lembrou de uma frase que ela disse que é épica, da Nai Nai. A vida não é sobre o que você faz, mas sobre como você faz. Que é muito bonito. Mara, maravilhoso. Nessa hora do filme a gente tá daquele jeito, né? É. Exatamente. Que já é a Billy e a Nai Nai se separando, né? Tipo, que a Billy tem que viajar, voltar pros Estados Unidos. Ai, ai. É, lágrimas rolando. E pra fechar, eu queria só trazer uma reflexão que tem a ver com o fato de a Billy e a Lulu Wang representarem esse hibridismo identitário, né? Que é ser uma pessoa sino-estadunidense, essa complexidade, né? Na mesma entrevista pro The Guardian, ela falou, que eu já tinha mencionado antes, né? Ela falou assim: as pessoas estão sempre me perguntando pela importância de representação e identidade em relação ao feitio do A Despedida, e claro que essas coisas realmente são importantes pra mim, né? Pensando sobre a minha identidade, explorando minha identidade no Ocidente, mas eu amaria se homens brancos, fossem perguntados as mesmas questões que eu. Eles deveriam ser perguntados essas questões para que eles possam ser mais conscienciosos sobre como eles estão representando as pessoas, como eles não estão representando as pessoas, e sejam cientes dos seus próprios pontos cegos. Nenhum cineasta pode assumir a responsabilidade de representar uma cultura inteira. Pode ser perigoso se formos reducionistas, ou se a diversidade for vista como uma moda. Então é isso, né? Porque, enfim, ela é uma cineasta sino-estadunidense, e é uma cineasta que tá trabalhando nesse filme em específico com algo que é relacionado à própria trajetória dela. E aí, pensando nas questões de representação e representatividade, eu imagino que seja um peso gigante a forma como a própria imprensa aborda isso, questionando ela de uma maneira como se ela fosse obrigada a, sozinha, representar toda a experiência da comunidade sino-estadunidense, né? Então, é muito difícil isso. Por mais que ela tenha uma experiência pessoal que espelha a da protagonista do filme, ela não é responsável por representar todas essas pessoas. E é isso, como ela falou, né? Ninguém deveria ser, né? Então, bora a gente cobrar a responsabilidade também dos homens brancos, né? Que nunca são cobrados. Quer dizer, hoje em dia tá começando a ter um pouco mais essa cobrança, né? Mas, no geral, passa muito fácil essa questão da representação e da representatividade quando se trata dos homens brancos, até porque
geralmente homens brancos, não são generificados, porque a masculinidade não é tratada como gênero. Quando a gente trabalha com estudos de gênero, como é o meu caso, muitas vezes se fala muito em feminilidades e não se discute as masculinidades. E porque, como eu tinha mencionado antes também, né, corpos asiáticos são corpos que são entendidos como racializados, e eu falo entendidos como porque corpos brancos também têm raça. Então, né, porque pessoas brancas não são vistas como racializadas, né? Então, os homens brancos estão nessa situação de status quo em que eles não são cobrados nem pelas questões étnico-raciais e nem pelas questões de gênero, que é muito confortável, né? Super! Nossa, é... estou neutro, né? Eu represento o humano. É. Bullshit! Perfeito, Isa. É isso mesmo, assim, ninguém tem como representar todo o universo de vivências, todo o universo de experiências em si, sabe? Uma outra cineasta assim, estadunidense, fazendo um filme sobre família, sobre morte, com certeza ia trazer um outro olhar, outras percepções, assim. Uhum. Eu fiquei pensando na nossa própria experiência aqui, nós duas, por exemplo, ambas do interior, isso que a gente comentou do início, né, no início do podcast, assim. Mesmo a gente tendo essa ligação, né, essa questão em comum, as nossas experiências são muito diferentes. Nossas cidades natais são extremamente diferentes, assim. Uhum. Então, nós não podemos representar toda uma experiência de pessoas que saíram do interior, sabe? Sim! É extremamente diferente, assim. Então, é isso, sabe? E é uma das grandes maravilhas das narrativas, são essas incontáveis possibilidades. Especialmente quando feitas com o coração, que eu acho que é o que a despedida faz. Uhum. É, claramente é um filme feito com coração, assim. E aí tem essa capacidade de nos tocar de uma maneira muito bonita. Faz a gente sentir mesmo, sentir. Perfeito. É bem isso, assim. E a gente reforça essa recomendação do filme, né? Porque, enfim, ele foi um dos filmes, como tu mencionou, um dos melhores filmes desse ano. Ele foi muito comentado, mas de certa forma, a gente sabe, a gente já reiterou várias vezes aqui no Feito por Elas a dificuldade que é, especialmente em uma premiação como o Oscar, os trabalhos das mulheres diretoras chegarem nas listas, nas principais categorias, né? E o fato de um filme ser indicado nas principais categorias sempre facilita essa vida posterior dele, as indicações, o buzz, enfim, as pessoas terem mais acesso a ele. E eu acho que, de certa forma, a despedida chegou no Brasil muito, digamos assim, discreto, né? Então, justamente, talvez, por não ter conseguido essas indicações aí na temporada de premiações, né? Mas eu acho que a gente tem que fazer esse papel também de reforçar o quanto que esse filme é lindo, o quanto que ele é importante, o quanto ele é emocionante, a gente gravando e tentando não chorar, né? Exato. E também nós gostaríamos de agradecer ao Telecine, né? Lembrar que esse programa só foi possível de ser realizado graças ao apoio do Telecine. Lembrando que o filme está disponível, né, no catálogo do streaming do Telecine. E não deixem de conferir toda a lista do Cabiria Festival, que tem muitos filmes incríveis como A Despedida. E o link, como nós já falamos, vai ficar no post no nosso site. Ah, gente, o outro aviso sobre o filme que eu queria fazer é que dá uma certa vontadinha de comer, tá? Exatamente. Né, com esses almoços, jantares, aquelas comidinhas todas, que a gente nem identifica direito o que são, mas, nossa, muita coisa apetitosa. Outra coisa que eu sou muito influenciável com filme é comida. Eu vejo filme com comida e eu automaticamente fico com fome. Então eu revi esse filme ontem de manhã e no almoço eu fiz um yakisoba. Era isso que eu tava querendo avisar, entendeu? Pode rolar aí uma vontadinha. Bom, gente, lembrando que estamos nas redes sociais, nos sigam lá no Twitter, no Instagram, no Facebook, também temos o Letterboxd especial feito por elas, tá? Cada uma tem seu próprio Letterboxd, mas também temos o do Feito por Elas, porque aqui somos profis. Avalie a gente no iTunes ou no aplicativo de sua preferência, porque isso faz a gente aparecer, dá mais visibilidade, mais pessoas podem ouvir, é bem importante. Além do site do Feed, os programas também estão disponíveis em todas as plataformas e aplicativos de podcasts e também no YouTube. Que, aliás, chegamos a 1.000 inscritos no YouTube, exatamente, né, Isa? Exatamente, sucesso demais. Sucesso. Links e referências, como sempre, estão listados lá no post. E também fica aqui o convite para você participar do nosso grupo no Telegram,
conversas ótimas sobre cinema e outras cositas, mas gente muito bacana lá, fica o convite aqui, tá? E o nosso próximo programa vai ser sobre o filme A Ascensão, de 1977, da cineasta soviética Larissa Shepchiko. Eu não sei se pronuncia assim, mas... Eu nem sei quem é. Até o próximo programa nós vamos conhecer a vida e a obra vamos dela, conhecer. Né? E se vocês quiserem comentar sobre esse programa, sobre o A Despedida, mandem uma mensagem para o nosso e-mail contato@feitoporelas.com.br ou no nosso site feitoporelas.com.br. Obrigada pela audiência e até o próximo programa. Beijo, gente. Até a próxima. Pesquisa, pauta e roteiro, Isabel Wittmann e Kel Gomes. Produção e edição, Isabel Wittmann. Arte da capa, Amanda Menezes. Vinheta de abertura composta por Felipe Aires. E locução da vinheta, Débora Garcia.